Tem gente que ainda tem dúvidas, e às vezes não são nem dúvidas, tá? São convicções políticas, ou a pessoa não quer tomar vacina porque não quer. Tem gente que ainda acha que a vacina não ajuda. Tem gente que ainda duvida que as vacinas salvam vidas. Ontem a Prefeitura de Londrina divulgou através do Instagram dados que me chamaram bastante atenção. Põe a primeira tela aqui pra mim, por favor. Não tem a tela? Mas peraí que eu mostro aqui do meu celular então, porque a base do meu comentário é essa, né? Se não tem a tela aí, não vai ter jeito, peraí. Deixa eu pegar aqui no Instagram, ó. Prefeitura de Londrina, tá? É Prefa Londrina. Eles estão tão chiques agora. Prefa, estão bem modernos agora aqui. Deixa eu mostrar aqui, ó. Esse é o principal dado que foi divulgado. 98,32% da população com esquema vacinal completo ficou protegida. Morreram pela Covid-19 menos de 2% das pessoas que tiveram a imunização completa, ou seja, que tomaram as duas doses da vacina ou que tomaram a vacina da Janssen com dose única. Isso mostra que muito pouco das pessoas que tiveram esse esquema vacinal feito até o fim contraíram a doença com maior gravidade e perderam a vida. Nós temos nesse momento em Londrina 2.200 mortes desde o início da pandemia. Esses dados indicam que destas 2.200 mortes, menos de 40 teriam sido de pessoas com esquema vacinal completo. Lívia Oliveira está ao lado de um dos maiores médicos infectologistas de Londrina para repetir isso. Eu acho que se alguém tinha alguma dúvida da eficácia da vacina, Lívia, acho que esses dados divulgados pela prefeitura deixam claro o quanto ela funciona. O que é que o doutor Arilson Morimoto, que está aí com você, pensa a respeito desses números? Eles só reforçam aquilo que os médicos diziam lá atrás? Boa tarde. Olá, Juliano. Boa tarde. Boa tarde a todos. Sim, ele confirma aí a validade, né, de se tomar as duas doses dessa vacina, ficar protegidos. A única ressalva aqui que o doutor Morimoto fez para mim há pouco é que ainda não é hora de tirarmos as máscaras e jogarmos para cima, porque ainda há muitas questões aí sem resposta. Então, vou passar agora a palavra a ele, não é, doutor? Esse número aí de 98% de pessoas protegidas ainda pode não ser um número tão assertivo, porque nós ainda estamos tomando alguns cuidados de distanciamento, de máscara, e ainda há pouco tempo, né, dessa vacinação completa aí para a grande faixa da população. Boa tarde a todos. Isso é verdade. Nós chegamos no número expressivo de vacinados em Londrina e no Brasil, tá? E, consequentemente, a gente reduziu muito o impacto de pacientes graves e de óbitos, né? E, como todos os gráficos mostram, mesmo de Londrina, do Paraná e do Brasil, tá? Reduzimos praticamente 90% a 95% dos casos de óbitos e de mortes no Brasil. Então, o mais importante é pensar sempre nisso, que a vacina, mesmo que ela não faça essa proteção total, aí que as pessoas não vão pegar a Covid, mas que ela reduz muito significativamente a gravidade da doença. Então, caso a gente venha pegar, dificilmente seremos hospitalizados. Isso, o impacto é... O risco de morte é 10 vezes menos do que uma pessoa que não tomou a vacina. Então, isso que é o mais importante, tá? Tem algumas questões que a gente, infelizmente, nós não sabemos. Tem alguns países que já liberaram o uso de máscaras, estão retornando, tá? Tipo Inglaterra, Israel também teve alguns retornos, então a gente não sabe como que é o comportamento da doença. Ah, como que a gente não sabe? Lembramos que nós estamos 2 anos de epidemia, tem muitas respostas que isso vai vir só com o decorrer do tempo. Pode ser daqui uma semana ou 2 semanas seja liberadas as máscaras, mas por enquanto nós não temos certeza ainda disso. O que a gente pode fazer, então, agora? Eu, por exemplo, já tomei as duas doses, tem gente que ainda está desconfiado, né? Tem gente que fala assim, ah, mas essa vacina foi criada faz pouco tempo, será que testaram tudo direitinho? Essa semana mesmo um senhor falou isso para mim, eu falei, não, testaram, foi testado, né, em animais, em seres humanos, muita gente já tomou, tem gente que já tomou há mais de 6 meses, então a gente já tem uma amostragem bem bacana, né, do resultado. A vacina, vamos dizer, tecnicamente não é perfeita, falta alguns dados para complementar? Falta, tá?
porque é pouco tempo de estudo, tá? Só que o mais importante é lembrar que, apesar de alguns efeitos colaterais da vacina, lembrando que a vacina deve ser, essas reações da vacina é bem menor do que do Covid, do vírus selvagem do Covid. Tanto até que os gráficos mostram, né? Nós temos 600 mil mortes no Brasil inteiro. Da vacina, se eu não me engano, chega a 3 a 5. Nós tivemos uns problemas com a vacina, né? Da Pfizer, desculpa, da AstraZeneca, nas grávidas, que foi logo suspensa para esse grupo especial. Mas fora isso, nós não tivemos nenhuma outra intercorrência no Brasil. Então o senhor apoia, recomenda, e qual que é o seu recado para todo mundo que ainda está na dúvida, os atrasadinhos que estão perdendo o prazo que está marcado lá na carteirinha? Que vacine, tá? Lembrando que o que realmente vai dar uma proteção mais segura são duas doses, tá? No caso da Janssen, uma única dose. E aqueles que não tomaram a vacina, que eu falo que a vacina tem menos problema do que o vírus selvagem. Então tome a vacina. E a máscara, por enquanto, em local fechado ou na presença de uma outra pessoa, como nós estamos aqui próximos, tem que manter. Sim, isso é recomendação, porque ainda nós vivemos numa epidemia e nós não temos ainda certeza de como que vai comportar a epidemia após um grande número de pessoas vacinadas. Ok, muito obrigada, doutor, pelas informações. Devolvo para você, Gil. Obrigado, Lívia. Obrigado mais uma vez ao doutor Arilson Morimoto. Mais do que comprovado, tá? Pela palavra das autoridades, pelos dados que se tem, a vacina salva vidas, sim. Se você ainda não tomou, pensa nisso, tá? Proteja você, proteja as pessoas que você ama.